E sobre o sumiço da Dona Constância, vamos de novo com Ana Paula Gonçalves e Marco Gesiel. Você está na casa dela, no Jardim Guadalajara, Ana? Não, Rodrigo. Hoje nós viemos até a casa de um dos filhos da Dona Constância. Né? No último sábado nós estivemos lá, onde a Dona Constância mora, com a Dona Regiane, que é uma das filhas que é uma idosa também, já com algumas limitações né, físicas, e ela que cuida da dona Constância, a dona Constância que mora aí há aproximadamente 20 anos aqui em Bauru, Rodrigo. Ela, na última sexta-feira, saiu da casa dela, no Jardim Guadalajara, aqui em Bauru. Isso por volta das cinco e meia, entre cinco e meia, seis da tarde, pelo que foi informado pela dona Regiane, e... Desapareceu. Não se teve mais notícias da dona Constância Lemos, de 89 anos. Hoje nós viemos, então, à casa do seu Vanderval, da dona Silmar, o seu Vanderval Lemos, que é filho da dona Constância, para que ele também fale a respeito um pouco da mãe, nos repasse mais detalhes, mais informações do que a família, então, tem feito até aqui nessa busca, Rodrigo que já está ficando muito complicada para a família, a família está aflita atrás dessa senhora que tem Alzheimer, então, há aí uma série de situações que preocupa muito a família, já é idosa, precisa de medicamentos e está desaparecida. Não há notícias da dona Constância até então. Vou conversar com o seu Vanderval, com a dona Silmara, a gente quer agradecer é, por vocês terem nos recebido até aqui e esse panfleto já está pelas ruas, né, dona Silmara? Vocês estão fazendo o que podem até desde então, desde a última sexta-feira, na tentativa de uma informação da dona Constância, né? Boa tarde. Boa tarde. É, nós estivemos em todos os locais possíveis, SAMU, é, Polícia Militar, Polícia Civil, desde o dia do, do desaparecimento e nós estamos assim empenhados em colocar esses cartazes saímos todos os dias em busca dela não temos êxito em nenhum local e a, ontem estivemos na polícia civil falando com o, o investigador é, Alessandro e ele se empenhou mesmo em procurar procurá-la. Queremos até agradecer à Polícia Civil que toda está empenhada em encontrá-la, porque nós não temos mais aonde ir. Nós somos em bairros desconhecidos pela gente. É, anda, o meu marido e o meu filho andou na Via Férrea, foi em lugares que matos. Nós estamos assim realmente empenhados e precisando de ajuda até dos motociclistas, dos motoqueiros, dos é, rapazes de entrega porque com moto é muito mais fácil eles acharem localizarem e pedir para entrar em contato com a polícia ou militar ou civil no 181 e no 190 porque todos estão empenhados os hospitais também sabem dessa busca é, o, as assistentes sociais têm um grupo já está nesse grupo é, realmente nós vimos todas as noites no albergue não precisamos mais nem ir porque o próprio os próprios pessoais de lá estão assim com o nosso contato para nos ligar se era aparecer. E meu marido assim faz o que pode também. É, nós todos os dias saímos em busca dela. Olha, Rodrigo, uma situação difícil para a família, porque como disse a dona Silmara, né, eles estão empenhadíssimos nessa busca, inclusive nós aqui noticiamos ontem, voltamos hoje a falar para tentar ajudar né, nessa divulgação, porque quanto mais pessoas souberem desse caso, é claro, há a possibilidade de alguém ter alguma, alguma notícia, ter visto a dona Constância por aí, ter alguma pista de onde ela esteja nesse momento. E o que mais aflige é justamente não ter nenhuma informação, não, não, não. né, seu Vanderval não, não, é uma expectativa, assim, uma ansiedade, que isso acaba conosco, né? Porque tudo que é, estava ao nosso alcance nós fizemos, desde sexta-feira. E vamos continuar fazendo e agora contando com a ajuda de vocês, das redes sociais e de todo mundo. Agora, seu wanderval vamos passar mais alguns detalhes aqui da dona Constância que possa ajudar, então, nessa busca. Vocês sabem, mais ou menos, que roupa que ela usava naquele momento? Até porque, segundo a dona Regiane, ela estava tomando banho quando a dona Constância simplesmente conseguiu abrir o portão e sair, não levando nada. Quais as pistas que vocês têm até então? Ao certo, nós não sabemos, mas parece que ela estava com vestido estampadinho, preto e branco. É o que nós sabemos. Não temos certeza disso também. Já é uma informação, Já né, dona é. E de chinelo havaiana. Diz que ela saiu de chinelo havaiana porque o chinelo que ela usa, o sapatinho, está lá em casa. E para ter essa informação, a minha cunhada ela olhou no armário as roupas que faltavam. Só falta esse vestidinho preto e branco. E de chinelinho havaiana. Ela tem o cabelo curtinho, grisalho ela não tem uma postura correta ela já tem 89 anos as pessoas me mandam informações até de fotos de idosas de 60 anos ela tem 89 e ela não tem uma rapidez para andar então a gente pede até para as pessoas é, a tentarem melhor porque todos os lugares que falam para gente ir Gasparini é, Meridota... Nós estivemos e não a encontramos em lugar nenhum. Até o Taust colaborou com as, a segurança do, dos vídeos, olhou, ela não foi para lá, como tinham tínhamos informação dela. Então, a gente faz o possível mesmo. Já vimos câmeras das ruas também, para ver para que lado ela foi, mas não vimos mais nada, só vimos assim um chinelinho havaiana. Foi isso que a gente conseguiu ver nas câmeras de lá. Agora, seu Vanderval, com relação ao comportamento da dona Constância, apesar aí do Alzheimer, ela tem alguns lapsos de memória, vocês estavam me falando, mas ela conversa bem e tudo mais, né? Conversa, ela conversa muito bem, entendeu? Agora, o lapso de memória dela, assim, é momentâneo, entendeu? Fora isso, ela se comporta muito bem. A família desconfia que ela possa estar em algum local e não está conseguindo voltar para casa, dizer o endereço. que que vocês? Qual a esperança de vocês nessa busca? Olha, nós temos a esperança de, de alguém ter acolhido, entendeu? E se alguém realmente acolheu, que por favor entre em contato com a Polícia Civil, com a Polícia Militar, com a Rede Record, porque para acabar com esse nosso sofrimento. É isso que nós achamos, porque, como até o momento num, nenhuma pista, então acreditamos que ela esteja acolhida em algum local. Dona Silmar, ela toma medicamentos, inclusive, ah. né? Sim, ela toma remédio para a pressão e para o Alzheimer. É, e o lapso dela é mais assim de, sobre pessoas, dela não saber. Às vezes ela confunde quem sou eu ou quem é meu filho, mas ela sabe bem, ela até citou uma pergunta um dia antes que o, um senhor de uma banca de caldo de cana perguntou para ela quem era o presidente da república ela lembrou do passado mas esse atual ela não lembra e também é, a gente quer assim muito agradecer a TV Record pelo esse empenho dessas jornalistas porque tá difícil desculpa Olha, Rodrigo, é até difícil mesmo para a família. É uma situação muito complicada, não saber do paradeiro da mãe, né, seu Vandervão? Não, é muito difícil, muito Vocês difícil. Estão sofrendo muito com essa situação. Toda, né? Bastante, é. E essa ansiedade, essa expectativa, a gente não, não só pensa o pior, você não consegue pensar o melhor. Mas, Rodrigo, esperança, é né, a última que a gente deve aí soltar. Com certeza, estamos todos aqui empenhados nessa expectativa, nessa esperança que a dona Constância seja localizada o quanto antes, como disse a família, ela depende aí de alguns medicamentos. Há também aquela preocupação, né, Rodrigo, nessas noites mais frias que a gente tem vivido aí já há alguns dias, desde o fim de semana para cá. Onde é que ela tá? Como ela está se abrigando? Até porque a informação é de que ela saiu apenas com a roupa do corpo, com um vestido preto e branco, né, estampado preto e branco, e calçando apenas um chinelo simples, chinelo vaiana, né, que a gente conhece dessa forma. Então, olha, para você que está assistindo nesse momento né, se visualizar alguma senhora nessas condições que a gente colocou aqui, informe, entre em contato aí com a polícia no 190181, ou até mesmo com a nossa produção, né, com a Record, que a gente vai poder estar tá auxiliando também, repassando essas informações para os familiares. Então, né, Rodrigo, o que a, mais a família pede nesse momento é que as pessoas, ao saírem às ruas de Bauru, a partir de hoje, até que se tenha informações e notícias da dona Constância, andem atentas, né, prestando atenção. De repente, você vê aí alguma situação diferente, alguém parecido, passe informações corretas, isso também é, uma, é muito importante. É, às vezes vai passar o nome de uma rua, passe né, ali também um local, o local, um nome de uma loja, algo que sirva de referência mais assertiva para a família. Marcos Gesiel está aqui comigo, também na expectativa, né, todos nós aqui da Rede Record e mais do que nunca os familiares aí da dona Constância Lemos, de 89 anos. Por onde anda a dona Constância, Rodrigo? Essa é a pergunta.